E o estado do Paraná chegou à marca de 100 certificados SUSAF. O documento facilita a venda dos produtos em outros municípios. O 100º Certificado de Adesão ao Sistema Unificado de Atenção à Sanidade Agroindustrial Familiar, Artesanal e de Pequeno Porte foi entregue nesta terça-feira ao município de União da Vitória, no sul do Paraná. O documento permite aos municípios indicarem as pequenas agroindústrias locais que cumpram as normas sanitárias e que poderão ampliar as vendas para todo o território estadual. Então, para nós, o motivo de alegria é tirar a burocracia do dia a dia da vida dessas pessoas, sempre mantendo um critério técnico, né? Então, existe todo um treinamento que é dado para os municípios, para os técnicos municipais, e automaticamente liberta esse empreendedor rural poder vender o seu produto para o Paraná inteiro. Isso, obviamente, tem a possibilidade de algumas delas, alguns mais empreendedores, fazer investimentos, contratar mais gente, aumentar a sua produção e, com isso, se construírem agroindústrias de um porte maior, mantendo ainda o vínculo com o Serviço de Inspeção Municipal, chamado SIM. A meta do governo estadual é chegar à marca de 200 certificados, que devem melhorar as oportunidades aos produtores paranaenses. Em União da Vitória, por exemplo, de 17 agroindústrias, 4 já pediram adesão ao SUSAF. Uma dessas fábricas já planeja realizar um investimento de R$5 milhões para ampliar a capacidade de produção. Vai abrir uma oportunidade para os nossos produtores aí para vender para todo o estado do Paraná. Nós vamos partir de um mercado de 60 mil habitantes para 11 milhões de habitantes. Isso abre uma oportunidade de geração de emprego e renda, abre oportunidade de novas indústrias estar aderindo ao SUSAF para poder gerar emprego e renda na nossa região, e a gente fica extremamente feliz e abre também um leque para toda a região. União da Vitória é a cidade sede da ANSUPAR e temos mais 9 municípios que com certeza na sequência estarão aderindo ao SUSAF. Então o SUSAF ele concede por meio do Estado, né, da ADAPAR, nós analisamos legislação, ele tem que estar estruturado, tem que ter um médico veterinário devidamente responsável pelo serviço de inspeção que faça a fiscalização e a inspeção. E eles é que indicam os estabelecimentos que estiverem já com programas de autocontrole implantados, que tiver toda regulamentada, eles fazem a indicação destes estabelecimentos para que eles recebam o selo SUSAF e possam comercializar em todo o estado. No momento, outros 15 municípios já estão com o processo bem adiantado. Para adquirir o selo, os estabelecimentos devem seguir alguns critérios sanitários e de qualidade na matéria-prima. Então eles entram, o município faz a legislação dele, institui o seu serviço de inspeção municipal, contrata médico veterinário, profissionais para trabalhar e apresenta para nós um processo com essa documentação que está descrita na página da ADAPAR. Apresenta para nós essa documentação, nós analisamos essa documentação, verificamos se o serviço está estruturado e atuante. Aí sim é concedido o SUSAF ao município. E é o município que indica os estabelecimentos posteriormente. E aí, gostou desse conteúdo? Então dê o seu joinha, se inscreva aqui no canal da Pix TV e ative as notificações no sininho para não perder nenhum conteúdo.